Motorização em viagem internacional para conhecer o Grande Siena, lançamento da Fiat agora em 2012, que a gente vem conhecer de perto todos os detalhes. Estamos no Chile, na cidade de Santiago. Você confere tudo que rolou por aqui a partir de agora. Chile, Chile mío, como te querré. Um campeão de vendas sem explorar o máximo do seu potencial. Uma mudança radical para renovar o espírito. Chile, Vinícola Vinhamar, na região de Casablanca, um dos principais polos de produção de vinho no mundo. Esse foi o lugar escolhido pela Fiat para apresentar à imprensa o Gran Siena. Uma evolução que foi pesquisada diretamente com os consumidores, que busca encaixar o veículo de forma absoluta em uma categoria em que os números do Siena já eram impressionantes. A versão anterior do Siena vendeu mais de 800 mil unidades. O Gran Siena tem o desafio de manter os números em alta. Por isso, a Fiat aposta em três versões para esse modelo. Gran Siena Attrattive 1.4, Gran Siena Tetra Fuel 1.4 e Gran Siena Essence 1.6 16 válvulas com câmbio manual ou Dual Logic. Mesmo na versão de entrada, o Gran Siena inovou e elevou os parâmetros de tecnologia do segmento. De série, o carro já traz airbag duplo frontal e freios ABS com EBD em todas as versões. Ainda oferece opcionais como rádio CD MP3 com viva voz Bluetooth, conexão USB e iPod, volante em couro com os comandos do rádio, comando de câmbio tipo borboleta no volante, para-brisa térmico, airbags laterais dianteiros e sensores de chuva, estacionamento e crepuscular. O segmento de mercado do segmento sedãs pequenos derivados é o segundo maior segmento hoje no Brasil. E por isso que nós tomamos a decisão de manter o Siena e criar o Grande Siena. Ou seja, ocupando a faixa embaixo do segmento e a faixa superior do segmento. O Grande Siena é um carro maior, em comprimento, altura, largura, maior porta-malas, um carro todo redesenhado, um estilo maravilhoso, realmente completo, vem com airbag, com ABS, ele vem justamente para completar as necessidades desse segmento que hoje se forma com a própria evolução das classes econômicas no Brasil. O Gran Siena cresceu no tamanho, acrescentou doses extras de elegância, modernidade e segurança a um sedã que sempre foi muito bem aceito pelo público e referência no seu segmento. O Siena passou por três reestilizações desde o seu lançamento, até chegar a essa versão, o Gran Siena. Muito mais esportividade, sem perder a funcionalidade. Entre as mudanças importantes em relação ao Siena anterior, estão as medidas. Ele cresceu 13,4 centímetros de comprimento, é 6,1 centímetros mais largo, 5,3 mais alto e o entre-eixos cresceu 13,7 centímetros. Um crescimento que representa maior conforto interno. Acompanhando o aumento das dimensões, o Gran Siena foi totalmente redesenhado, mas principalmente ganha um estilo próprio independente do Palio. Com tantas inovações, não seria exagero a Fiat dar um outro nome ao veículo. Um grande nome, um nome forte como esse daqui do Siena, ele só poderia ser um grande Siena. Porque o carro é totalmente diferente daquilo que nós projetávamos até agora como sedã. Isto aqui nasceu para ser um sedã diferente, com um profilo de emissão diverso, prestação única para esse tipo de carro. O interior também recebeu cuidados especiais. Desde o design do novo painel ao detalhamento do quadro de instrumentos, as texturas e os tecidos utilizados, além de 15 porta-objetos espalhados pelo interior. Na nova gama do modelo, Siena EL 1.0 e 1.4 continuarão como versões de entrada do sedã. O preço também caiu para esses modelos, que serão vendidos a partir de R$ 31.180. O Gran Siena entra em uma categoria para concorrer diretamente com Cobalt, Versa, Voyage, entre outros. Um dos grandes diferenciais, além dos outros fatores apresentados, é o preço. As versões largam a partir de R$ 38.710. A versão 1.6 Dual Logic custa R$ 45.990.